Boa tarde, amiguinhos, beleza? Faz tempo que eu não gravo um vídeo, né? E hoje eu vou falar aqui, ó, da Hilux. Essa aqui é uma SW4. E ela tá batendo a suspensão. Coisa simples de tudo. Aqui, ó. Não sei se dá pra escutar. Vamos aproximar mais aqui. A câmera hoje eu tô com a câmera meio ruim aqui do celular. Mas, ó. Aqui é a bieleta, é uma pecinha de nem 20 centímetros, nem um palmo. Ela vai ligada na barra estabilizadora da caminhonete. Então ela bate, ó, tá gasta. E como ela mexe constantemente, né, por causa da suspensão, ela fica batendo. Então um parafuso aqui, outro embaixo e já era. Como que eu fiz para tirar? Eu levantei a caminhonete, tirei o pneu e coloquei uma viga aqui e baixei a caminhonete de novo para calçar na viga. Lógico, tá apoiado no macaco também. Mas qual que é a intenção? Ficar estável de novo, na mesma altura da roda de lá, porque daí ela afrouxa a bieleta, né? Que a barra estabilizadora não fica forçando, não fica torcendo, né? Barra de torção. E a bieleta nova aqui, ó. Comprei essa aqui, nem sei a marca, Solopes. R$60 paguei, deve encontrar até mais barato, não sei durabilidade, né? Não sei nem dessa aqui. Mas eu vou trocar. Aqui o parafuso maior é na parte de cima ali, é aqui. E o parafuso menor na barra estabilizadora embaixo. E é um barulho que vai enchendo o saco, né? Vai batendo, ó. Vamos ver se dá pra escutar, ó. Agora pensa isso aqui constantemente, né? Enche o saco. E daí já fica ruim. Beleza? Então acho que é isso aí. Curtam o canal aí, dê o joinha. E até mais.